Livro de Josué, capítulo 12. Estes, pois, são os reis da terra, aos quais os filhos de Israel feriram e possuíram a sua terra da além do Jordão ao nascente do sol, desde o ribeiro de Arnon até o monte de Hermon e toda a planície do Oriente. Sion, rei dos amorreus, que habitava em Esbom e que assenhorava desde Aroer, que está à borda do ribeiro de Arnon, e desde o meio do ribeiro, e desde a metade de Gileade até o ribeiro de Jaboque, o termo dos filhos de Amon. E desde a campina até o mar de Quinerote, para o oriente e até ao mar da campina. O mar salgado para o oriente, pelo caminho de Bet-Gesimote e desde o sul abaixo de Asdod e Pisga, como também o termo de Og, rei de Bazã, que era do resto dos gigantes e que habitava em Astarote e em Edrei, e assenhoreava no monte de Hermon, e em Salca, e em toda Bazã, até o termos dos Jesureus e dos Macateus, e metade do Gileade, termo de Sion, rei de Esbom. A estes Moisés, servo do Senhor, e os filhos de Israel feriram, e Moisés, servo do Senhor, deu esta terra aos Rubenitas, aos Gaditas e à meia tribo de Manassés em possessão. E estes são os reis da terra, aos quais feriu Josué e os filhos de Israel daquém do Jordão para o ocidente, desde Baal-Gade ao vale do Líbano, até o monte Calvo, que sobe a Seir. E Josué a deu às tribos de Israel em possessão, segundo as suas divisões. O que havia nas montanhas e nas planícies, e nas campinas, e nas descidas das águas, e no deserto para o sul, o Eteu, o Amorreu, o Cananeu, o Perizeu, o Eveu e o Jebuseu, o rei de Jericó, o rei de Ai, que está ao lado de Betel, outro, o rei de Jerusalém, outro, o rei de Hebron, outro, o rei de Jarmute, outro, o rei de Laquis, outro, o rei de Eglon, outro, o rei de Gezer, outro, o rei de Debir, outro, o rei de Geder, outro, o rei de Orma, outro, o rei de Arade, outro, o rei de Libna, outro, o rei de Adulão, outro, o rei de Maqueda, outro, o rei de Betel, outro, o rei de Tapua, outro, o rei de Efer, outro, o rei de Afeca, outro, o rei de Laassa, Rom, outro, o rei de Madom, outro, o rei de Azor, outro, o rei de Sinromeron, outro, o rei de Aquezaf, outro, o rei de Taanaque, outro, o rei de Megido, outro, o rei de Quedes, outro, o rei de Joquineão, do Carmelo, outro, o rei de Dor, em Nafate-Dor, outro, o rei das nações de Gilgal, outro, o rei de Tirza, outro, 31 reis ao todo.